Olá pessoal, tudo bem? A todos aí da sala virtual, meus alunos da prova da UFT, da prova de Porto Nacional. Estou com a voz melhor, gravando vários vídeos hoje à tarde para poder, durante a semana, que vai ser segurança da informação, receber dicas, macete para a prova de vocês. Beleza? Aí ó, projeto sala virtual, meu povo. Mas dá para ver o vídeo aí direitinho. Pessoal, é o seguinte, ó. Vamos fazer uma revisão da semana passada, né? A semana passada falamos sobre internet. Galerinha, internet é a rede mundial de computadores. Vamos acompanhar aqui o slide. Vocês vão aqui do lado, ó. Vão estar aqui assistindo o slide. Falar de internet em sala virtual, você estando no seu celularzinho, assistir quantas vezes quiser, que maravilha! Vou fazer só uma revisão da aula e das apostilas que foi enviada para você. Galerinha, vocês vão ter conteúdo para ler e essa semana agora vai ter muito vídeo com exercício. Muito vídeo, muito exercício comentado por áudio. Eu vou te mandar uma questão e eu vou comentar o áudio com vocês. Que pauleira, bom demais! Bora lá! Conceitos de internet e de intranet, né? E correio eletrônico, e-mail, isso é que está no edital de vocês, né? Então, bem devagar, bem moderado, no seu ritmo, vamos falar um pouquinho. O que é a internet? Internet é um conjunto de redes de computadores que conecta milhões de computadores no mundo inteiro, meu povo. No mundo inteiro. Então, automaticamente, isso é muito bom para você saber que internet é uma rede pública e intranet é uma rede privada. Professor, a Maria acessa o Banco do Brasil de fora da intranet. Então, se ela acessa um serviço de fora da intranet, né, usando seu celular, então automaticamente ela está usando a extranet. Muito bem. Intra, inter e extra. Automaticamente. Vamos lá. Presta atenção aqui, meu povo. Você acessa seu fornecedor de acesso. Quem é ele? É o provedor que te coloca onde? Na internet. Certo? Provedor é uma empresa prestadora de serviço. Tá certo? Deixa eu puxar aqui porque o meu vídeo pode estar atrapalhando vocês aí, né? Na questão de se copiarem. Deixa eu ver se eu faço aqui, ó. Olha aí, ó. Como se conecta com a internet. Provedor é uma empresa prestadora de serviço que oferece serviço de internet. Então, eu, Delgado, acesso à internet através de quem? Do provedor. E aí, meu povo do GPS, de Porto Nacional, de Palmas. Olha, engraçado, tem aluno aqui de fora do estado que quer fazer a prova de Porto Nacional, que já está na sala virtual. Presta atenção. É muito comum em prova da UFT cair questão perguntando sobre o provedor. É uma empresa, é uma prestadora de serviço. Beleza? Vamos lá. Vamos para o próximo aqui. Software. Você necessita de um software para entrar na internet? Aí, ó. Sim. Pronto. Eu acesso a internet através de um navegador, né? Então, você que está me vendo aí, escuta. Nós temos vários tipos de navegadores. Nós temos o Opera, o Google Chrome, Mozilla, não é isso? O Mozilla. Nós temos quem? Oh, me ajuda, me ajuda. Nós temos o Opera, Internet Explorer, né? Google Chrome. Meu filho está aqui me ajudando também, ó. Meu assessor de assuntos aleatórios. Então, eu tenho software para navegar, eu tenho software para me proteger, que é o Firewall. Eu tenho software para poder fazer download. Então, tem software para abrir arquivo PDF, que é o Adobe Acrobat, e assim vai. Vamos lá, povo. O que é o URL? URL, aqui, ó. URL é um endereço único. http://www.gps.com.br. O endereço é um URL, é endereço único.
Tudo na internet tem o seu endereço. Tudo na internet tem a sua identificação, meu povo. Coloca na chulepa isso aí. Tudo tem. Tá bom? Próximo. Vou perder tempo. Galerinha, é normal, durante as minhas aulas, o povo perguntar, professor, me dá uma dica de alguns atalhos. Se para entrar na internet eu preciso de um navegador, se o navegador é um software, então o software tem atalho. Concorda comigo? O Word tem atalho, o Windows tem atalho, o Excel tem atalho, então todos têm atalho. Então vamos lá. Lista de endereços, links. Mostra a lista de endereços prediletos. O usuário pode visitar suas páginas preferidas escolhendo entre itens da lista. Algumas dicas. O Ctrl-P, imprime a página atual. O Ctrl-A, aumenta o tamanho da fonte e a imagem da página. O Ctrl-D, ó, A, que massa. A, Ctrl-A, A de aumentar, vai aumentando a página. Então, tá aí, gente, tá bom? O que são cookies? Toda vez que você abre uma página, é enviado para seu computador um arquivo que registra tudo que você fez naquele momento que estava naquela página. O que você clicou, o que você olhou o preço, o que você pesquisou, ele é guardado tudo em um arquivo chamado cookies. Tá? Então, cookies são arquivos que registram o seu acesso à página. Tá? Então, é isso. É um pequeno texto de site que é enviado pelos navegadores e anexado à sua conexão. Aí, quando você voltar depois, ele vai dizer o que você andou fazendo naquele site. E outra, meu povo, se você não quer que isso aconteça, então navegue de maneira o quê? Privada. Tá bom? O que é uma lista de discussão? A sala virtual, quando nasceu essa ideia, era para ser uma lista, dar um tema e todo mundo debater, mas não foi possível. Nós vamos fazer o seguinte, a lista de discussão é grupos virtuais onde se debate um certo assunto. Coloca um assunto lá político, um assunto de educação, e o pessoal, todo mundo, debate da sua opinião sobre aquele assunto. Isso é muito comum em site de faculdade à distância, tá bom? O que são redes sociais? Para concurso, chama aqui, para concurso, certo? É uma estrutura social composta por pessoas ou organizações, porque pode ser pessoas físicas ou jurídicas, conectada por vários tipos de relações que compartilham valores comuns. Esse é o conceito da prova de vocês que vai fazer a COPESE. Tá bom? Bora lá. Ei, meu povo. As regras, né? As redes sociais têm regras, têm normas. Algumas, se você botar alguma coisa pornô, por exemplo, você é eliminado, né? Tem sala de chat, IRC é o sistema mais comum. Então, em sala de bate-papo, nós temos a parte de IRC. O que é uma intranet, gente? Intranet é uma rede restrita. É uma rede privada, dentro de uma empresa, que só é acessada por pessoas o quê? Autorizada. Ela é segura, ela é controlada. Então, são palavrinhas mágicas que caem em sua prova. Agora, olha que massa. Intranet é uma rede restrita que usa os mesmos protocolos, as mesmas tecnologias que se usa na internet. Certo? Agora, você gosta de anotar aí? Olha que massa. A intranet, assim como a internet, utiliza sistema cliente-servidor. Então, para eu conectar a internet, eu sou cliente. Mesmo na intranet tem isso. Então, aí, na intranet eu vejo vídeo, eu transfiro arquivo, eu navego nas páginas que a intranet permite. E também posso ter acesso à internet, mas não é obrigado a intranet ter conexão com a internet. Certo? Então, a intranet, uma vez me perguntaram, pessoal, o que é que torna uma intranet intranet? O que torna uma intranet intranet é um servidor web, né? Dentro da intranet que simula
uma internet particular, tá? E vocês, para entrar nos serviços da internet, tem que usar um browser, tem que usar um navegador, né? Aí nós temos um tema que é bem polêmico, que é a extranet, né? Mas daqui a pouco. Toda intranet é uma LAN. Toda internet é uma LAN. Toda intranet é uma LAN. Toda internet é uma LAN. Beleza? O que é LAN? Rede local. O que é LAN? É uma rede de longa distância, meu povo. Longa distância. Certo? Agora, o que é uma extranet? Olha que conceito maravilhoso, povo da sala virtual. Extranet é uma rede privada, só que ele fica fora. Semelhante a uma intranet que usa recursos. Vamos resumir? Se você acessa de fora da intranet um serviço da internet, você está na extranet. Extranet é o lado de fora da intranet. Tá? Fica melhor assim. Bora que bora. Show. Pronto. Arrumar aqui porque tudo aqui é gravado ao vivo. É, pai. O firewall ajuda a controlar o acesso entre internet e intranet. Se vier um engraçadinho, um hacker ou um cracker da intranet, da extranet, querer entrar na intranet de maneira ilegal, indevida, quem vai bloquear é o firewall. Então, a função do firewall é bloquear o acesso de fora para dentro, proteger, filtrar. Uma vez perguntaram que o firewall é 100% seguro. Isso é uma utopia, isso é mentira. Não tem nada 100% seguro. Eu comparo o firewall como o portão da sua casa. Ele é 100% seguro? Que nada, passar um caminhão derruba tudo. Então, não é. Certo? Agora, palavrinhas mágicas da sua prova. Como aqui é uma sala virtual, é dicas rápidas. O que é spam? É um dado, um nome dado a mensagens, e-mails, recados. Tudo que vier de maneira sem o seu consentimento é chamado de spam. Tá? Então tá aí. Cuidado com palavrinhas mágicas. Sítio é a mesma coisa que site. Quando você abre uma página, você está acessando uma página chamada sítio. O sítio tá aí, ó. As páginas do site são organizadas a partir de um URL. O URL é o endereço de um sítio. Tá? Como assim? www.gps.com.br é uma URL que vai abrir o sítio do GPS. Tá bom? Então presta atenção. Cuidado aí com as informações. Ó, download. Tira da internet. Baixa da internet. Delgado, eu baixei um vídeo, um jogo. Você fez download. E o upload você colocou na internet. Beleza? Então, automaticamente, essa semana foi bater esse assunto aí para vocês. Amanhã vamos começar resoluções de questões. Vou começar a gravar agora questões de crime cibernético, segurança, aula. Vai muito vídeo para você. Pega um tempo para poder estudar. Semana passada foi muita coisa de internet. Tente conciliar sala virtual, material, que é rápido, coisa rápida, mais o cursinho e mais o tempo do seu trabalho, cuidar seu marido, seus filhos. Gente, tem uma guerra. A guerra vai ser em agosto. A guerra é nossa. Então, vamos engolir essa prova e a vaga é nossa. Tá certo? Então, um abraço para todo mundo na sala virtual. Tchau!